Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Zé Marco da Laje, com a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Na esperança de um mundo melhor, é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Queridos irmãos, mais uma vez com o nosso programa Espiritismo em Foco, e hoje já é o último programa de junho. Meio do ano já foi embora, né? E hoje nós temos a alegria de receber mais uma vez aqui no nosso programa minha querida amiga Ângela Belloni, lá da Casa René Peça. Amiga que sempre vem aqui já há muitos anos, e a gente sempre vem falando sobre as obras, né, sobre os livros de André Luiz, mas hoje não. Hoje nós vamos falar sobre um outro livro também, que é muito interessante para as pessoas que conhecem, né, que vão às casas espíritas, que assistem às reuniões espíritas, às reuniões públicas, né? E para aquelas que não vão, mas que querem saber como é que funciona, o que, que acontece durante uma reunião pública, espírita, uma palestra. Então, o livro, isso está dentro de um livro, né? Seara do Bem, que aí o tema dela que ela vai falar para a gente é Nos Bastidores de uma Reunião Espírita. Nós vamos saber, vamos aprender hoje aqui o que, que acontece, né, para os encarnados e desencarnados, né, durante uma reunião. Se você tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta para a Ângela, é só mandar aqui um zap para a gente. O telefone é DDD 22 999 517116. Tá? É o DDD22 para os nossos amigos que estão nos assistindo aqui no Facebook. Já tem um pessoal aqui já acompanhando aqui. Eliane Câmara, você conhece essa moça? Já está aqui já na escuta aqui. Tem a Naná, que é a Naná do Seareiros do Bem, também está aí, já tá posta assistindo o programa. Então, se você tiver alguma pergunta aí, você pode mandar aqui para o nosso WhatsApp. O DDD tá aí. Bota o telefone pra gente aí na telinha, tá? O meu amigo Davi. Isso. E semana que vem nós vamos receber aqui a minha querida amiga Cláudia Oliveira, lá do Fonte de Luz. E ela vai falar sobre vícios à luz da doutrina espírita. Minha querida amiga também, de muitos anos, que aqui já sócia também do nosso programa. Assim como a Ângela, sócia já tem carteirinha e tudo, né?
É verdade. Vamos falar aqui dos avisos. A palestra da Amelagos, tá? Que acontece todo primeiro domingo do mês. Vai ter agora, dia 1º, né? Já de julho. E a palestra vai ser com o meu querido amigo Fernando Santana. E vai falar sobre o trabalho da cura na Casa Espírita. Às 18 horas, lá no Centro Espírita Leon Denis, ali na Rua Piracicaba, número 1. Então, vocês querem aprender, entender sobre a cura na visão, né? Médica, né? É muito legal, muito bacana. A Amelagos, todo mês, sempre primeiro domingo do mês, ela nos dá esse conhecimento espiritual da medicina. A nossa medicina hoje, né, é um conhecimento espírita muito grande e tem nos ensinado bastante sobre como, né, a cura, né, saber que a cura é nada mais do que a doença, né, que começa no espírito, né? Tem que curar o espírito para poder curar o corpo. No Centro Espírita Amor e Caridade, meu querido amigo Melinho pediu para que eu avisasse as pessoas que eu estou começando um novo grupo de estudos do Livro dos Médiuns. Vai ser toda terça-feira, de 19 às 20h30. Vai começar agora, amanhã, dia 26, a primeira aula, né, o primeiro estudo, um grupo que vai se reunir. Então, um pré-requisito, que é básico, todo mundo sabe que tem que ter conhecimento das obras básicas, né, para você poder participar de um estudo de mediunidade. As inscrições são lá, diretamente, lá na secretaria. E quem não conhece, onde fica o Amor e Caridade, é ali na Rua Meira Júnior, 90, no centro, aqui de Cabo Frio. Tá? Ele pediu para avisar, para quem nunca estudou mediunidade, mas estuda a doutrina espírita, mas que quer já começar a aprofundar os conhecimentos sobre mediunidade, essa é uma oportunidade boa, porque está começando a partir de amanhã, né, esse curso lá no Centro Espírita Amor e Caridade, lá com meu amigo Melinho. Então vamos falar das palestras que vão ocorrer esta semana nas casas espíritas aqui da nossa região, de Cabo Frio. No Cearenses do Bem, quinta-feira agora às 20 horas, vai ser minha querida amiga Silvana, lá do Cearenses, que vai falar sobre os vendilhões do tempo, estará no Evangelho segundo o Espiritismo. Na Casa René Peça, hoje, daqui a pouco, às 8 horas, Dirce Oliveira, lá do Centro Espírita Leon Denis, que também é da Amelagos, psicóloga, vai falar sobre o orgulho e a humildade. Então, é uma palestra imperdível na Casa René Peça daqui a pouco, hein? 8 horas. Acabou aqui o programa, pessoal, acabou o programa, né? Fecha a casa e correndo para o Amor e Caridade para assistir a palestra. Ô, René Peça. É a Casa René Peça, não tem nada a ver com... Não. Já estou até com a programação já de julho também, que a Cris mandou para mim também, da Casa René Peça. No Centro Espírita Trabalhadores Jesus, quarta-feira agora, às 20 horas, meu amigo Marcelo Turra vai falar sobre semelhanças físicas e morais. Está lá no Livro dos Espíritos, perguntas 207 a 217. E no domingo, dia 1º de julho, Fábio Dionisi, lá de Ribeirão Preto, vai falar sobre influenciação espiritual, um fato corriqueiro em nossa vida. E a gente nem se dá conta, né? E nós somos aí manipulados, né, pela nuvem, né, pela aquela nuvem de espíritos, e a gente nem, a gente nem presta atenção nisso, né? Então, isso. Nós vamos passar então rapidinho o apoio cultural e a gente volta já para a gente começar a conversar com a Ângela. Na esperança de um mundo melhor,
é que sou ceareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Zé Marco da Laje, com a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Então nós voltamos do nosso apoio cultural, então vamos juntos agora pedir a minha querida amiga Ângela que faça uma oração para todos nós, para que nós possamos fazer um programa que possa, né, esclarecer o máximo possível as pessoas, né, que a gente possa, a gente sabe que o assunto nunca se esgota, né, mas a gente pode tirar um bocado de dúvidas hoje, e as dúvidas que você tiver, manda um zap para a gente aqui no nosso telefone, tá? 999-517116. DDD 22, para as pessoas que estão de fora, de outras cidades, que estão assistindo a gente pelo Facebook. Então, vamos juntos então agora fazer a oração com a Ângela. Vamos elevar nossos pensamentos a Deus, a Jesus, e vamos agradecer por esses momentos. Senhor Jesus, Mestre amado, Irmão maior, Pai de infinito amor e bondade, aqui estamos, Senhor, te agradecendo por esta oportunidade, te agradecendo por esse trabalho, por essa obra que vamos explanar agora. Te pedimos, Senhor Jesus, que nos ampare, nos ilumine, ilumine a todos que estão em casa também assistindo o programa, que o Senhor possa invadir a cada lar, Senhor, levando a Tua luz e a Tua paz. Pedimos aos mentores, amigos, que coordenam esse trabalho, que possa estar aqui nos amparando, nos iluminando, nos dando, Senhor, a força necessária para que nós possamos ultrapassar todas as nossas dificuldades e possamos aqui trazer o melhor de entendimento para todos nós. Fique conosco, Senhor, nos amparando, hoje, agora e todo sempre. Que assim seja. Que assim seja. Então vamos começar então a trabalhar, né? Você falou, né, pra gente que esse tema você tirou do livro Seara do Bem. Isso. Então qual é esse livro, qual o tema que ele tem, qual o objetivo que ele traça desse livro, o que, que ele quer nos ensinar, nos explicar, nos chamar a atenção? Bem, boa noite, Renato, boa noite a todos que estão nos assistindo. O objetivo desse livro, Na Seara do Bem, é mostrar as inúmeras atividades que acontecem na Casa Espírita sobre a ótica do mundo espiritual. Mostrar também as tarefas,
os trabalhadores e toda a técnica empregada pela espiritualidade para amparar todos aqueles que buscam a sua melhora, né? Buscam o seu aperfeiçoamento. Então, eles estão ali para amparar. Também, como acontece, né, numa reunião espírita, acho que todos nós temos essa curiosidade, né, de conhecer o que acontece aqui mesmo dentro de uma reunião, mas sendo que no plano espiritual. E aí vai mostrando os trabalhadores, as tarefas, tudo na visão espiritual. E é um livro muito bom, um livro psicografado pelo médium Luiz Antônio Ferraz, pelo espírito Tonini, Antônio Carlos Tonini. É um livro assim, maravilhoso. Bom, já que você falou no Antônio Carlos Tonini, né, quem foi Antônio Carlos Tonini aqui na Terra quando ele esteve encarnado entre a gente aqui? Antônio Carlos Tonini, Marcos, ele foi um trabalhador espírita no estado de São Paulo, em Votuporanga. E ele era um tarefeiro assim, muito dedicado e um trabalhador assim, exemplar, expositor também. E como ele tinha assim, muita curiosidade de saber como funcionava, né? E quando ele estava aqui no plano espiritual, no plano carnal, né? Ele, como um grande trabalhador, ele trabalhou num centro espírita Caminho de Damasco, em Votuporanga, e também depois ele fundou a casa Allan Kardec também lá em Votuporanga. E aí ele depois passou para o mundo espiritual e chegando lá, ele queria trazer essas informações para a gente. Assim como André Luiz também, né? Isso. A gente vê que André Luiz, como um repórter do mundo espiritual, queria trazer esse conhecimento para a gente. E o Antônio Carlos Tonini não foi diferente. Ele queria trazer para a gente para que nós pudéssemos entender o que acontecia nos bastidores de uma reunião espírita. Porque ele também, quando ele estava do lado de cá, ele tinha essa curiosidade de saber, porque a gente ouve falar, a gente sabe que a espiritualidade está ali, mas a gente não sabe como que é dividido os setores, como que é esse amparo. Então ele pediu, né, para que ele pudesse vir assistir uma reunião espírita aqui, para que ele pudesse depois servir também como um repórter, trazendo esses conhecimentos para todos nós. Então ele, quer dizer, então ele foi um espírita atuante. Né? Foi um espírita atuante, muito atuante. Tá. Então ele fez essa parte toda e tinha essa curiosidade quando estava encarnado. Quando estava encarnado. Okay. Aí passou para o mundo espiritual e aí ele... Vou até mostrar o livro que é esse livro aqui, Na Seara do Bem. E esse livro ele fala... Ele fala sobre passe, ele fala sobre água fluidificada, ele fala sobre atendimento fraterno, que é uma coisa muito importante na casa espírita. Então ele aborda tudo que a gente gostaria de saber, ele aborda nesse livro. Tá, então vamos começar então a entender agora como é que se ia a preparação de uma reunião pública, né, na casa espírita. Isso é antes da chegada do público, né? Isso. Né? Porque as pessoas que assistem, muitas pessoas que vão à casa espírita, que chegam lá no salão para assistir, não têm a menor ideia do que ocorre espiritualmente falando dentro de uma reunião pública. E o que acontece então, antes de começar, antes de chegar ao público, o que acontece espiritualmente, o que acontece na casa, como que essa casa é preparada para esse trabalho que é a reunião, que é a palestra pública? Antes da gente chegar, né, é muito interessante porque a gente chega, já encontra ali tudo prontinho, né, já entra para casa, né, mas muito antes dos portões se abrirem, o que acontece? A espiritualidade já está ali há muito tempo, muito antes, preparando o ambiente, né, selecionando aparelhagem para colocar no salão, vendo tudo o que precisa ali dentro, porque toda casa... Ela tem a sua mentoria, né? Tem os seus mentores e eles estão ali
para ajudar nesse trabalho que vai acontecer. E isso acontece, Marcos, não só numa casa espírita, isso acontece em todos os templos religiosos. Então é muito importante isso, a gente saber disso. Então, quando, antes de abrir o portão, a espiritualidade já está ali botando equipamento na mesa, né, ajeitando lá na entrada a proteção que tem, né, no portão, a casa é toda protegida pelos guardas, os guardiões da casa, né, ali. E a casa ela é dividida em quatro setores, né, é o setor da vigilância, é o setor da enfermagem, o setor do esclarecimento e da comunicação. E tem também os médicos, enfermeiros, todos que estão ali preparando. Então, quer dizer que então existe então, um espírito responsável, vários espíritos responsáveis por cada setor. Setor desse aí. Então, quer dizer que a casa espírita, espiritualmente, os espíritos que estão ali, eles preparam o trabalho todo antes, preparam a casa toda e tem aqui a equipe para esse setor. Repete para a gente quais são os setores que existem. O setor da vigilância. Vigilância. O setor da enfermagem. Enfermagem. O setor do esclarecimento e o setor da comunicação. Tá, então nós vamos começar então a entender como é que funciona cada setor desse aí, né? Uhum. Porque a gente sabe que esses setores trabalham e trabalham muito. Tem muito trabalho nas casas espíritas e realmente às vezes a gente não nem percebe, né? Não consegue imaginar o que acontece espiritualmente numa reunião pública. O né? importante também, Renato, é falar sobre esse livro. Ele tem um trabalho muito bonito de imagem, que é do projeto Imagem, que a gente leva para a palestra, e que ele é todo... ele foi lido e interpretado, e aí o rapaz que faz esse tipo de ilustração, ele fez os desenhos, são desenhos lindíssimos. E aí a gente tem o livro para esclarecer, vai lendo, aí aparece todas as imagens, você compra a imagem do projeto Imagem e você vai colocando. Há uns anos atrás, o Cássio, ele fez uma palestra sobre esse mesmo tema. Lá no Ceará. E ele levou essas imagens. Eu também tenho. Ele fez muito essas imagens e foi muito, muito bacana. Dá uma ideia bacana do que acontece, né, numa reunião pública. Dá, porque desde dele chegando ao centro, isso, desde o momento que ele chega, que ele é trazido pelo Cândido e é deixado no centro, e ali ele começa a interagir com o irmão Joel e vai sendo mostrado cada setor para que ele possa entender. E é muito importante o que se dá ali dentro da reunião quando está acontecendo. Tá, então agora vamos ver. Como é que se dá essa preparação, né, para a reunião pública? Como é que se dá? Primeiramente, eles chegam, eles botam os equipamentos, né, em cada mesa, cada setor vai colocando aqueles aparelhos. E muito interessante que, assim como na casa espírita, você vê o telão sendo colocado ali, as imagens no telão, eles fazem também aqui mesmo na reunião, só que no plano espiritual, tem um mezanino onde eles fazem a parte onde vai receber os espíritos. E ali eles colocam um telão que, quando chegar na hora que o palestrante ele está ali e vai proferir a palestra, tudo que ele vai falando ali vai passando naquele telão. E é muito interessante, né? Porque eles ficam ali, ficam tão felizes assistindo aquela palestra, né? E isso é muito interessante. Outra coisa muito interessante também é saber que, quando nós entramos numa casa espírita, pelo nosso lado, né, todo mundo vai entrando e a gente pensa, estou entrando sozinho, né? Ali não, ali tem uma seleção, porque tem uma barreira fluídica ali. E o Cândido achou aquilo muito interessante, perguntou, né, para o Marcos como que era
aquilo. E porque ele sabia que havia essa barreira fluídica, mas ele não tinha ideia. E viu ali do lado de fora muitos espíritos, assim, desesperados, né, querendo entrar. E achando que aquele portal, aquilo ali era a porta do céu, porque eles viam aquela luminosidade, aquela claridade, e eles pediam para entrar. Mas só que eles ainda não estavam preparados para entrar, porque eram espíritos ainda endurecidos, ferrenhos, assim, dentro dos seus pensamentos ainda do mal. Então, quando eles chegavam ali, eles tomavam um choque. Não precisava ninguém estar selecionado. Você entra, você não entra. É, seria assim, um tipo de discriminação, né? Eles mesmo, pela baixa frequência deles, pela vibração deles, eles mesmo tomavam choque. E entrava junto com aquelas pessoas, aqueles espíritos que já estavam propensos para o bem, que já queriam entrar, porque já se comovia com as palavras de Jesus e queriam realmente se melhorarem. Então aquelas pessoas entravam com seus acompanhantes, com os encarnados, para assistir às palestras. Ó, nós temos aqui, ó, está assistindo você aqui ao vivo no Facebook, a Carmen Silveira, você conhece essa moça? Conheço, que bom. Fernanda Siqueira Dias. Que bom. Está mandando aqui um boa noite para a gente, dizendo que a transmissão está legal, bacana. Tem a Naná também, que é lá do Ceareiro, estão aí assistindo aí ao programa hoje. É, então, quer dizer, vamos ver aqui, Centro Espírita. Aí chega um monte, aquela multidão, quem sabe, de espíritos. Aí chegam na porta do Centro Espírita. E se sentem atraídos. Sente. Pela energia, pela luz, né, pelo portal, né, luminoso, né, que protege. E eles querem entrar. Muitos querem entrar, Renato, mas não conseguem entrar. Para bagunçar, né? Muitos até mesmo até pedindo ajuda, né? Porque vem aqui, como você falou, que eles pensam que aquilo ali é a entrada do céu, né? É porque deve ser uma coisa assim maravilhosa, né? Energia, aquela luz, deve ser muito linda aquela luz. E realmente, quer dizer que então esse portal aí, ele só passa quem merecer passar. É, quem já estiver... já num... caminho de arrependimento, já de entendimento, de querer mudar, que está já propenso para o bem, para querer ouvir os ensinamentos de Jesus, ele já está pronto já para ouvir. Agora, aqueles que ainda se encontram endurecidos, não precisa ninguém estar ali dizendo você entra, você não entra. A própria vibração dele ali não encontra eco e ele simplesmente fica do lado de fora. Mas é bom dizer também que ninguém é desamparado, com né? Certeza. Porque o Pai Celestial não abandona os seus filhos. Eles terão o amparo, só que eles ainda não estão prontos para entrar. Mas aqueles que estão prontos, eles entram. Tá, então, quer dizer, esse então seria a primeira etapa de uma reunião pública, né? Seria, assim, entre aspas, né? Selecionar os espíritos que vão adentrar a casa espírita. Sim. Né? Porque é reunião pública, uma reunião séria, de estudo, de aprendizado. Não é local de bagunça. Claro. É? E a gente sabe que existe espírito de tudo quanto é jeito. Existem aqueles brincalhões, gazeteiros que querem ir lá para tumultuar, para perturbar as pessoas mesmo, sim, né? Dizendo num português tranquilo, né? Fácil de entender. Eles querem mesmo perturbar a reunião pública, as pessoas, para tumultuar mesmo o ambiente. Então, isso não é permitido. Não é que Deus não queira. É, são eles mesmo que não tem essa frequência, não tem essa sintonia prontos, com a casa, não estão prontos para isso, então eles não entram mesmo. Com certeza. Um dia eles vão conseguir? Vão. Mas aí que é aquilo que a gente sempre fala, que a doutrina fala, e que não é diferente aqui no nosso dia a dia, como encarnado, é quando a gente começa a se transformar. Quando a gente começa a entender que a gente tem que mudar a nossa vida, tem que se arrepender, tem que entrar no outro tipo de vida, caminhar para o outro lado, o lado do bem, para a gente poder, né, adentrar nas casas religiosas, não é isso? Deixar e espiritualmente também não é diferente, né? É, deixar os seus sentimentos aflorar. Isso, o arrependimento mesmo, sincero, entendeu? E porque muitos querem mesmo entrar
justamente para bagunçar. Isso. Por isso tem o setor da vigilância que fica ali em cada canto do salão, fica um guardião ali para impedir que esse tipo de coisa aconteça. Porque se por acaso tiver algum irmãozinho ali que queira fazer alguma coisa, bagunçar a reunião, interferir de um modo negativo, ele vai ser ali, né, levado ao passe magnético para que ele possa ali ficar calminho e ser tratado. Então, isso é bom para que todos nós possamos entender, que os nossos amigos estão nos assistindo, o quanto uma reunião pública era importante na Casa Espírita, o quanto a reunião pública era o trabalho principal de uma Casa Espírita, tanto espiritualmente como para os encarnados. Então, nós recebermos pessoas nas nossas casas, todos nós, os trabalhadores da casa, nós temos que nos preparar para isso. Certo. E no mundo espiritual também. Aqueles espíritos que estão ali protegendo a casa, que estão ali auxiliando os espíritos, são espíritos que se prepararam para aquela tarefa. E na Casa Espírita, a responsável de nós encarnados é a mesma. Então a gente tem que se conscientizar disso, que é não ir na reunião pública por ir, como fosse um ato social. Ah, eu vou porque eu tenho que ir, porque senão vou dizer que eu não estou indo. Mas não é, tem que ir, tem que gostar, tem que entender que o trabalho na reunião pública é um trabalho sério, um trabalho que tem que se doar. Não é segundo os Espíritos dizem, a reunião pública é a reunião principal da Casa Espírita. Você recebe as pessoas. Você recebe. Recebe o público, a pessoa que chega até a nossa casa pedindo ajuda. Com certeza. E a gente tem que estar ali imbuído e preparado para atender essas pessoas. Né? Como nesse momento difícil que nós estamos passando no nosso país, no nosso planeta, a importância não só da Casa Espírita, de todas as casas religiosas, a importância de receber essas pessoas que estão precisando de ajuda. Então elas vão ser acolhidas na Igreja Evangélica, na Igreja Católica, no Centro Espírita e outras religiões, que vão ser abraçadas, porque as pessoas estão pedindo ajuda. Verdade. E a gente tem que se preparar para isso. Isso, e foi um ponto também que eu achei muito interessante, que o Tonini faz essa pergunta ao Marcos, se isso só acontece na Casa Espírita. E ele diz que não, que todo não. Templo religioso sério, que está ali à busca, né, de Jesus, todo templo tem também a sua proteção, o seu amparo. Sim, todos são ajudados, sem problema. Sim. Então, passamos da primeira etapa, que é a entrada, né, das pessoas. As pessoas entram, vão se acomodando no salão, os encarnados, o ambiente espiritual todo já está preparado, entraram os espíritos que foram permitidos adentrar. Aí começa a palestra pública. Aí eu quero que você me diga o que, que acontece no salão durante, né, a gente sabe que tem aquele início, se é normal, na Casa Espírita, também nas casas religiosas, tocar aquela músicazinha, ambiente, ou botar uma musiquinha tranquila. E quero que você me diga o que, que vai acontecendo durante a música, como é que vai acontecendo, preparando essa ambientação, como é que acontece? Olha, isso é muito interessante, porque às vezes a gente adentra uma casa espírita, ou um templo religioso qualquer, e a gente fica tão leve, e tudo, e ali a gente encontra amigos que a gente viu uma semana atrás, e aí a gente chega na casa espírita, está lá a harmonização, né? A pessoa que está lá tocando a música, né, os cantores, né, os musicistas estão lá fazendo a ambientação, e aí a gente chega, simplesmente senta e fica batendo papo e falando, e não dá a menor atenção para que aquela música. E naquele momento da música é um momento também de tratamento, é um momento em que há uma conexão muito grande com o musicista e o mentor dele.
Então, quando o Tonini conta aqui no livro, que quando ele viu lá fazendo a harmonização, ele viu saindo do peito do musicista, saindo aquela luz, jorrando aquela luz, e caía do céu, assim, caía de cima, flocos assim de luz, parecia pétalas, pétalas de rosa, mas era pétalas de luz, que caíam em cima de cada um que estava ali dentro do centro. Então, aquilo ia caindo, aquelas pétalas iam caindo de luz, e aquilo ali ia penetrando nas pessoas, entendeu? E aquilo ia, a gente vai absorvendo aquilo e vai sendo um tratamento que vai acontecendo ali. Porque a gente sabe que através da música, né, faz-se o tratamento. Então a música é muito importante. E a gente, quem leu o livro Os Mensageiros, vai se lembrar que lá no capítulo 31 e 32, quando tem a prece da Ismalia, que ela faz uma prece, né, muito linda, e tem uma jovem no piano, no capítulo 32, 31, que ela está sobre o piano e tocando, né, e o instrutor do André Luiz, ele pede a Ismalia para que possa cantar uma canção sublime. E ela canta, né, que é uma prece, e é muito lindo. Então, a gente sabe que através da música a gente é tratado. E a gente tem que ter o respeito também com quem está lá na frente, como você disse, né? Uhum. O palestrante, ele vai lá, ele se prepara, ele estuda. Às vezes, ele fica meses fazendo aquela palestra, se preparando. E, às vezes, quando chega lá, sim, também é a pessoa que vai fazer a mentalização, a harmonização, e chega lá, o que acontece? As pessoas não dão a menor importância. E enquanto isso, nós estamos perdendo a oportunidade de sermos tratados, de recebermos ali o tratamento através da música. Isso é outra coisa também, né? Que é para chamar a atenção nossa mesmo, né? Porque é outra coisa mesmo. Você falou uma coisa muito importante, a música. Sabe, por tudo isso que acontece na música, que a música é aquela ambientação para tranquilizar, né, e toda aquela espiritual ali, ajudando, harmonizando, magnetizando as pessoas, acalmando as pessoas, acalmando os espíritos que estão ali também. Porque muitas vezes a gente chega do trabalho direto e vai direto para a palestra. Então a gente precisa daquela harmonização. Isso. Então é para chamar a nossa atenção, nós. Os amigos aí que estão nos assistindo, das casas espíritas, para a gente poder parar e pensar realmente, se atentar mais a esse detalhe, né? Da importância das casas, né? Que tem música, que tem aquela harmonização, que é importante. Uma musiquinha antes, para acalmar, né? E às vezes as pessoas não ligam isso e ficam conversação, fica uma conversação imensa dentro do salão, e sabe que isso prejudica todo prepara o trabalho da Casa Espírita. Verdade. Nós vamos passar, então, rapidinho aqui agora, só um intervalinho, um apoio cultural, só para a Anja tomar uma aguinha aqui, e a gente volta já, que o papo está maravilhoso. É rapidinho. Na esperança de um mundo melhor, é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor,
de que estás junto a mim e de cultivar as flores deste teu jardim. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Então, meus amigos, nós voltamos do nosso apoio cultural. Temos aqui mais pessoas assistindo aqui pelo Facebook, também nas suas casas. A Rosana Zolini, você conhece a Rosana Zolini? Conheço. Glaucia Curado, Eliane Câmara, também estão todas assistindo aqui no nosso programa aqui pelo Facebook. Bom, então vamos começar. Então nós já vimos a ambientação com a música, aí fica todo mundo calmo, tranquilo. Aí o palestrante ele começa a fazer a palestra. Nós sabemos que todos, encarnados e desencarnados, nós temos um mentor espiritual, ou um guia espiritual, ou um anjo protetor, como queira. Na hora da palestra, o palestrante estará fazendo. Então, com certeza, o guia dele, o protetor, o mentor dele, vai estar do lado dele ali. É o mentor dele que ajuda, ou é o mentor, ou são os espíritos da casa que o ajudam, ou se existe alguma conexão, ou se são todos eles que estão ajudando? Como é que funciona na hora da palestra? E o que acontece a mais aí que os espíritos fazem durante esse tratamento lá? Pois é, Renato. Pode ser o mentor dele, né? Como também o mentor da casa, os trabalhadores da casa, né? Pode ser, mas bem provável que seja mesmo o nosso mentor que esteja ali nos acompanhando, porque o Tonini, ele faz essa pergunta ao Marcos, né? Sobre isso também, se tem sempre alguém a nos auxiliar, né? E o Tonini, o Marcos diz para ele que quando você se prepara, você estuda para você estar ali, você tem ajuda sim, porque o que acontece? Mas você tem que se preparar, porque os espíritos, né, o mentor espiritual do palestrante, ele vai lá acessar o seu HD externo, né? Ele vai lá acessar o que está lá no seu inconsciente para trazer para o seu consciente daquilo que você sabe. Agora, se você não tem conteúdo, se você não se prepara, se você não estuda, é a mesma coisa que você vai, como você vai acessar um arquivo de um computador se ele não existe. Então, você tem que se preparar para que possa ali o mentor fazer aquela ligação, né, direta. E o que acontece nesse livro, ele contando, mostrando, né, que o mentor tem uma conexão, o palestrante está com uma conexão
é muito boa com o mentor ali. Eles estão super ligados. Tudo que o mentor vai sugerindo a ele, daquilo que ele estudou, daquilo que ele sabe, ele vai aceitando a sugestão porque ele estudou, ele vai só relembrando. E aí tem uma passagem muito bonita que acontece quando é passada lá no telão, quando ele fala de Jesus e ali naquele telão aparece Jesus e eles ficam ali, vai trazendo a esperança para ele, vai falando de esperança, de fé, e aquilo ali eles vão ficando felizes, vão ficando aliviados, porque ali vai sendo, porque nós sabemos que a Casa Espírita, ela é um educandário, mas ela também é um hospital, né? E ali eles vão aliviando suas dores, e vai, tudo que o palestrante vai falando, vai plasmando lá naquele telão, né? Nós sabemos que os nossos sentimentos, os nossos pensamentos, eles têm forma, eles dão forma. Então, a forma vai se criando ali naquele telão, e tudo que ele vai falando de Jesus, vai falando, discorrendo sobre a fé, sobre a esperança, vai também ali sendo passado naquele telão, né? Vai criando forma. E é muito bonito isso. E também tem uma parte muito interessante que tem no livro, que uma moça, ela está no meio do salão e ela teve um desentendimento muito sério com sua mãe e na hora dela sair, mas por uma coisa assim à toa, né? E ela saiu batendo a porta e estava assim toda desorientada. E ela chegou na Casa Espírita e aí o palestrante estava falando sobre a necessidade do perdão, né? Daquilo que Jesus nos ensinou, a perdoar não 7 vezes, mas 70 vezes 7, infinitamente. Então ele estava falando da necessidade do perdão. E aí ela foi buscando para a tela mental dela sobre a briga que ela teve com a mãe dela. E ela começou a pensar que ela saiu de casa batendo a porta e por uma coisa à toa ela acabou desentendendo com a mãe. Então quando ela chegasse em casa, ela ia se entender com a mãe, ela ia pedir perdão. Então a importância da gente estar ali prestando atenção no que o palestrante está trazendo, porque além dele ter estudado, e é um respeito também com a espiritualidade, e sabendo também que ele está ali sendo tratado. Então o palestrante, muitas das vezes, ele se prepara e quando ele chega na Casa Espírita, ele diz assim, nossa, mudou tudo. Não foi bem isso que eu estava na mente para trazer. Então, a espiritualidade, essa conexão que a espiritualidade faz o mentor espiritual com o palestrante, né, com o seu pupilo ali, é isso, é de você estar estudando e você estar fazendo uma coisa séria. E mediante a necessidade que cada um de nós temos ali de ouvir, porque cada um de nós chegamos na Casa Espírita com as nossas dificuldades, as nossas dores, né, os nossos sofrimentos. E ali, como a gente já falou, é um hospital de almas. Ali a gente está sendo curada. Então, a necessidade do respeito, de saber ouvir, porque muitos de nós ficamos ali, às vezes, duelando com o palestrante. Eu não concordo com isso. Ah, mas isso assim, não é isso, não é aquilo. E isso a gente vai impedindo que esse tratamento seja feito. Então a gente tem mais é que está ali de coração aberto, de sentimento, né, para ouvir aquela palestra, porque ali é um lugar propício para isso, para a gente receber o tratamento. E uma coisa muito importante no livro também fala, quando a gente, quando o Tonini chegou, vendo a equipe médica do Dr. Cornélios, ele viu aquela parte da enfermagem, né, os enfermeiros, com aquelas ânforas, com água,
e para ser frutificada ali com as cascas das árvores, flores, que são colocadas na água, né? São medicamentos, né? Extraídos da natureza, para colocar na água, né? No solvente universal, que é a água, para que a gente possa beber, e ali é colocado o remédio dentro da água, mediante as necessidades de todos nós. Então, isso é muito importante a gente ter em mente, que ali nós estamos sendo tratados o tempo todo. Então, porque às vezes a gente não tem a noção, as pessoas que estão assistindo, não tem a noção, porque existe sempre, após as reuniões públicas, existe o passe, né? Mas as pessoas acham que o passe só ocorre, né? O passe nosso, com a ajuda de nós encarnados, o nosso magnetismo, que é o chamado passe misto, né? Que é o nosso, junto com o fluido espiritual. Mas que existe, durante a palestra, existe os espíritos trabalhando ali, dando passe individual em cada um, não é isso? Com certeza. Que dão, que já vendo, já, né? Cada pessoa, aquilo que ela necessita, né? Com e certeza. A água frutificada, quando a gente fala assim, vai tomar uma água frutificada, aí tem o remédio necessário para cada um de nós. Aí tem um remedinho que os espíritos colocam, como você falou, tirado da natureza, né? E verdade. Que realmente ajuda, funciona muito. E realmente a gente sai da casa espírita bem mais tranquilo, melhor do que chegamos, pois nós somos amparados de todas as maneiras, com não é certeza. Isso? Agora existe também um fator importante que acontece, as pessoas que frequentam as casas espíritas, e também acredito nas outras religiões também, nas outras reuniões, né, que tem pessoas que chegam lá e dormem na palestra. Chegam e apagam. Por que que acontece isso e quais são as causas de acontecer isso, das pessoas dormirem durante a palestra? Olha, o Tonini também faz essa observação, porque no salão tem 3 pessoas dormindo. Então ele faz essa observação, quando ele pergunta ao Marcos por que que aquelas pessoas estão dormindo. E aí o Marcos explica para ele que quando as pessoas dormem no centro, tem 3 motivos. Primeiro, que pode ser o cansaço físico mesmo, né, do trabalho, que a pessoa saiu, está muito cansada, passou o dia todo trabalhando e, de repente, um trabalho muito cansativo. Então, ele chega do trabalho, vai direto para o centro e aí o cansaço pode levá-lo a dormir. E o segundo, pode ser que a pessoa não esteja mesmo interessada, que a palestra não esteja assim, muito interessante, e ele está desestimulado. Então, ele dorme. E o terceiro é porque irmãozinhos que estão lá fora, muitas das vezes, estão conectados com aquela pessoa que está lá dentro e ele não pôde entrar. Então, o que acontece? Ele fica ligado, de certa forma, hipnotizando ela para que ela durma, para que ela não assista à reunião. Por quê? Porque se ela assistir à reunião, ela vai aprender. E conhecendo já a frase de Jesus, né, conhecerás a verdade e a verdade vos libertará. Libertará de quê? Dos nossos vícios, da nossa ignorância. Então, os irmãozinhos que estão lá fora, eles querem que você durma para que você não aprenda. Porque se você não aprender, você não vai se modificar. E aí vai haver essa sintonia e aí vai ser mais fácil para que eles continuem plugado com você. Porque aí você vai estar na mesma vibração de sintonia com ele. Tem uma parte também muito interessante lá de uma senhora que está dormindo, porque ele quer saber de cada um daqueles que estão dormindo por quê. Então, o que acontece? Tem uma senhora que está dormindo e ele diz que simplesmente ela está desconectada, ela sentou ali e ficou dormindo, né? Mas tem outro, que tem uma senhora
que ela está ali com o peito dela saindo uma energia preta, uma substância escura. E aí o Tonini pergunta a ele o porquê que ela está saindo dela aquela energia negativa. Aí ele disse que eles não estavam sabendo exatamente o que tinha havido com ela, mas provavelmente ela teria brigado com alguém, tinha tido um desentendimento com alguém e que ela estava levando para ali muito ódio, muito rancor, né, mágoa. Então, e ele disse, se ela não mudasse os sentimentos dela, os pensamentos dela, ela poderia até ficar doente. E nós sabemos, né, que quando nós não renovamos nossos sentimentos, nossos pensamentos, nós acabamos atraindo o quê? A doença para nosso corpo, né, que adoece o nosso espírito e acaba somatizando no nosso corpo físico. Então, a necessidade das nossas mudanças, né, dos sentimentos, pensamentos, porque tudo é energia, nós somos energia pura. E nós temos que saber o que nós estamos emanando para a nossa atmosfera, né, porque nós emanamos, mas nós também recebemos, porque nós somos, né, uma antena que nós enviamos, mas nós recebemos de volta tudo aquilo que nós jogamos, né, no nosso, na nossa atmosfera. Então, por isso que fica a atmosfera saturada de pensamentos ruins. Eu acho que está na hora da gente mudar os nossos sentimentos, os nossos pensamentos, para que nós possamos ajudar o nosso planeta, a nossa atmosfera, para uma ambiência melhor. Porque a ambiência vive muito pesada com tudo isso também que vive acontecendo no nosso país e a gente às vezes lança um pensamento ruim. Então eu aprendi com o Divaldo uma coisa, o Divaldo sempre fala que quando vier um pensamento ruim, você tem que substituir aquele pensamento ruim pelo um pensamento bom. Porque o passarinho pode até voar sobre a nossa cabeça, mas nós não podemos deixar que ele faça ninho, né? Então, esse livro é assim, muito interessante, porque ele vai nos ensinando vários procedimentos. E a gente vê também, tem uma senhora que ela está ali com os pensamentos ligados no filho dela, né? E ela colocou o nome dela, Renato, num daquelas caixinhas que a gente isso, deixa no centro espírita, que a radiação, né, que a gente coloca o nome lá. Por isso também a importância das pessoas colocarem o próprio nome lá, colocar o nome daquelas pessoas que eles conhecem. Porque às vezes dizem, Renato, coloca o nome de fulano, Ângela, coloca o nome de fulano lá, e às vezes você não conhece. E tudo quando você conhece, que você escreve, você coloca o seu pensamento ali, você mentaliza a pessoa. Então, aquela senhora, ela mentalizou o filho dela. E ali, quando eles olharam, ali aquela senhora no salão, ela muito preocupada, pensando no filho dela, então, eles foram ver lá naquele leitor o que ela tinha, qual era o nome da pessoa que estava lá. E estava o nome de Antônio. E eles queriam saber quem era essa pessoa. E era o filho dela, que ela deixou em casa, que o filho dela tinha se separado recentemente da esposa. A esposa teria ido embora e o abandonado com dois filhos. E ele estava propenso ao suicídio. Então, eles vieram, né? A equipe da casa, né, que estava ali gerenciando aquele trabalho, foram ali ouvir o que ela estava pensando e acabaram dando passe nela, a própria espiritualidade. Às vezes a gente fica só ligado no passe lá dentro do salão
e não, não acreditando que tem uma equipe espiritual ali amparando, que zela e ampara por todos nós. Já começa o tratamento cá no salão. E até depois, no final, eles irem às casas onde atender aquele chamado de que foram colocados lá. É, isso aí é importante. Você falou uma coisa aí que eu, da importância, como o caso dessa senhora que estava com pensamentos deletérios. Uhum. Né? Ela estava pensando nos problemas que aconteceu com ela, estava com raiva, com ódio. Né? É. Aí, isso dentro de uma casa espírita que é protegida, que tem todo um amparo espiritual para todos nós. Agora eu fico aí para chamar a atenção mesmo nossa, pelo nosso descuido que nós temos dentro das nossas casas, aonde nós moramos. Por isso que a espiritualidade diz sempre para a gente que na nossa casa a gente não deve ter pensamentos ruins, não devemos gritar, não devemos falar palavrões, nós devemos nos respeitar, respeitar o outro. Porque esse tipo de atitude, de gritar, de ficar xingando um ou outro, falando palavrões grosseiros, isso aí atrai para a nossa casa espíritos muito ruins, espíritos que querem ver mesmo o circo pegar fogo e que vão ali, que querem tocar confusão, briga. E o que acontece quando começa uma discussão, que um começa a falar do outro, xingar palavrão, é briga generalizada, é confusão, e esses espíritos querem mais isso. E eles dizem que a imagem espiritual das paredes das casas são negras, que nossos pensamentos, aqueles palavrões que nós falamos, aqueles pensamentos ruins que nós temos, ficam impregnados nas paredes da nossa casa. E a gente não tem a ideia de quanto aquilo é nocivo para as nossas casas. Por isso que a gente tem que parar, quando Jesus falou que orar e vigiar. Com certeza. A importância de você mudar as suas atitudes. Se nós queremos que a harmonia na nossa casa, se nós queremos respeito, nós temos que dar o respeito. Com certeza. É isso? Se nós queremos melhorar a energia, o entendimento com nossos filhos, com a nossa família, nós temos que fazer, cada um de nós, a nossa parte. Porque a espiritualidade está aí para ajudar a gente, mas a gente tem que querer, né? Aquilo que Jesus diz, faz por ti que o céu te ajudará, né? Você Sim. tem que fazer a sua parte. Fazer ao outro que gostaria que te fizesse. Com certeza. Não é isso? Porque, nós temos, né, os espíritas, e as outras religiões também têm, mas elas chamam de cultos, culto evangélico, nós temos o nosso culto no lar. O evangelho muito no importante. Ar, que é muito importante para cada um de nós, para nossas casas. É um momento, né, que a gente escolhe um dia da semana, um horário, em que nós juntamos a família numa mesa, ou pode ser numa sala, não importa o local, mas todos juntos ali, lendo uma página, lendo o evangelho, conversando sobre o evangelho, fazendo oração, que isso atrai para a nossa casa os bons espíritos. Com certeza. Porque os maus espíritos, eles não gostam desse tipo de ambiente, né? Claro que não. Ambiente de luz, os espíritos das trevas, eles não gostam de luz. Então eles se afastam, quando eles veem luz, eles se afastam. E a luz penetra nas nossas casas, a paz penetra na nossa casa. Então, isso é para a gente ver que tudo depende de nós. A harmonia. Se queremos ter boas companhias, tanto encarnadas, mas principalmente desencarnadas. Mas isso só a gente consegue com as nossas atitudes. É uma coisa muito importante também, é que às vezes as pessoas chegam na casa espírita esperando milagre, esperando que a casa faça por ela aquilo que ela tem que fazer. Então, chega, fica numa casa espírita e não resolve o problema dela, ela vai para outra e fica pulando de casa espírita, né? E vai. Aí diz, mas aquela casa espírita não é boa. Eu fui lá, não resolveu o meu problema. Aí vai para outra, lá também não resolveu o meu problema. Mas ela esquece que a mudança tem que ser dela. A casa espírita, ela está ali para te oferecer o amparo, os estudos. É um veículo. Né?
E aí você tem que fazer a sua transformação, a reforma íntima, o progresso é de cada um. Ninguém pode delegar o seu progresso, né, a outro. É, chegar e dizer para você, seria muito fácil chegar e dizer, Renato, olha, você evolui aí por mim, estuda, cresce, que depois eu venho e eu busco esse crescimento. Não, o crescimento é individual, a mudança tem que partir da gente, de dentro para fora. Então não vamos esperar milagres, nenhum templo religioso. Nós temos que fazer a nossa mudança, porque do contrário, casa nenhuma, ninguém vai ficar em nenhum templo religioso, esperando que o templo religioso faça a sua mudança. É, ninguém pode transformar ninguém, né? Não. É. E outra coisa também, né, nós temos a mania, né, de botar a culpa sempre do outro. Com, né, certeza. Ou é o meu, eu sou infeliz por causa do meu marido, ou sou da minha esposa, por causa da minha família, por causa dos meus irmãos, dos meus filhos. Não, gente. Nós é que somos. Porque é mais fácil, né? É mais fácil botar culpa no outro. Né? Culpa dos espíritos, bota coitado. Culpa em Deus. Culpa em Deus. É, mas a culpa é nossa. São as nossas atitudes diárias, no dia a dia. Às vezes aquelas coisinhas pequenininhas, né? Que a gente com vai certeza. Fazendo, a gente não se dá conta. Pequeníssimas coisas, e que essas coisas é que mudam o ambiente, com mudam certeza. Uma atmosfera, uma sintonia. É, a gente sabe que é tudo pelo pensamento. Se a gente pensar mal, se a gente pensa prejudicar alguém, ou a gente está pensando coisa que não deve, pensou, que projetou. Tipo de espírito vai se conectar a gente? Não vai ser um espírito bom, não vai ser um espírito de verdade. Luz, não vai ser um anjo bom, um anjo da guarda, vai ser um espírito que gosta do mesmo tipo de pensamento que você tem. Então, tem aquele pensamento, tem aquela frase assim, me diga com quem tu andas que eu digo quem tu és, né? E funciona em todos os sentidos. Eu agora coloco a minha frase, me diga o que tu pensas que eu digo com quem você está ligado, entendeu? Porque... os nossos pensamentos, né, com quem nós estamos conectados, o que nós estamos pensando, o que nós estamos emanando, o que nós estamos recebendo. Será que o nosso pensamento está coadunando com o que nós aprendemos? Então, nós vamos saber com quem nós estamos conectados. Paulo falou para todos nós, né, que existe uma nuvem de testemunhas. De testemunhas. Olhando, prestar atenção em tudo que a gente faz. Com certeza. Tanto o que a gente faz de bom, de errado, tudo, os espíritos sabem. Os espíritos sabem, porque eles leem nossos pensamentos. Verdade. Eles sabem muito bem que nós somos. Nós, quando estamos encarnados, nós enganamos as pessoas, né? É, a gente dá um sorriso certeza. Bonitinho. Faz uma carinha de simpático. Então a gente começa a engabelar, mas ninguém sabe o que está se passando dentro da nossa cabeça, o tipo de pensamento que você está tendo. Mas só que lá no mundo espiritual não tem isso não. Você chega lá no mundo espiritual, quando nós chegarmos no mundo espiritual, nós vamos lá aparecer o que nós somos realmente. Com certeza. Lá a gente não vai enganar ninguém não. Não. Não tem como, lá né? Lá não tem. Não, não tem como disfarçar, se fazer... Na pele de bonzinho, de cordeiro, né? De ovelha, de né? Ovelha. Eu vou ver é lobo mesmo, né? Não é isso? É verdade. Sei lá, no início você falou dessa tela, né? Dessa tela, essa projeção da tela que acontece. A finalidade dessa tela é para quê? É para ajudar os espíritos que estão lá, que vão lá a tratamento? É isso? Isso. É para... ajudar. A gente também, eu me lembro, né, que quando eu comecei na doutrina espírita, quando eu entrei no centro, né, já se falava, né, que a espiritualidade estava ali e tudo, e eu cheguei, sentei e assim, pedindo quase que licença e tudo, né, com medo de que eu fosse sentar no colo de algum espírito, né. Então, queria dizer para aqueles que ainda não sabem, né? Ninguém vai sentar no colo de ninguém. É formado aqui em cima um mezanino onde eles ficam e essa tela é projetada para trazer alívio mesmo para eles. Ali eles recebem o atendimento, eles recebem o esclarecimento, né, através dos ensinamentos ali que o palestrante está passando e ali eles vão sendo tratados também. Então isso é interessante, né? Então... Porque
Não vai ter só isso, só os encarnados que estão precisando de ajuda. Vai ter muito, aliás, até mais espíritos do que encarnados para serem ajudados também, né? Com certeza. Então, é como você falou lá no início, que é nossa casa, as casas espíritas funcionam como um hospital. E que não para, acaba a reunião pública e o trabalho continua na casa espírita. Continua. Os mentores, os trabalhadores da casa espírita, a equipe espiritual continua trabalhando, atendendo esses irmãos, acolhendo os irmãos que estão em volta, perdidos. Aqueles que ficaram lá fora também. Aqueles que já estão pedindo ajuda, já querem uma mudança. Isso. Todos eles são acolhidos nas casas espíritas, nas casas. Todas as casas religiosas, nas igrejas evangélicas, católicas, todos os locais onde existe trabalho sério, lá existe uma equipe espiritual que está trabalhando. E lá não tem descanso, não. O tempo lá todo. Lá não fecha o centro para dormir, não. Só nós, encarnados, os espíritas, continuam trabalhando e muito em todas as casas religiosas. Porque o mundo espiritual, os espíritos precisam de muita ajuda. São muitos espíritos, muito mais do que os encarnados. Você já pensou, né, Renato, se a espiritualidade tirar as férias da gente? Poxa vida. Feriado e tudo, nós estamos. Estando aí no dia a dia com a gente, já está complicado. Imagina se vocês parassem para descansar. Imagina. Ia ser complicado. E a gente vê que lá depois de terminar, para nós encarnados, eles continuam fazendo o tratamento deles, depois eles voltam novamente, levam aqueles irmãos para as colônias, né? E depois eles voltam ainda para outro trabalho na casa, quando tem uma reunião mediúnica e tudo, eles voltam para continuar o trabalho. É isso aí. Então, o trabalho é dos dois lados. Dos dois lados. Do lado de lá também é muito intenso, não para de jeito nenhum. Nós aqui. Verdade. Não paramos para dormir, para passear, porque nós estamos no corpo também. O corpo precisa de... Nós temos essa necessidade. Necessidade de descansar. Assim, né, como os espíritos inferiores também, né? Eles ainda têm essa necessidade, porque ainda estão ligados, né, ainda na matéria. Então, é verdade. Eles têm essa necessidade. Agora vamos falar de um momento importante na casa espírita, que é o momento da evangelização. Como é que é? O que acontece nesse momento entre as crianças encarnadas e os evangelizadores, as desencarnadas? Como é que é esse trabalho de evangelização nas casas espíritas? Renato, é um momento muito importante, né, da evangelização. Toda casa espírita que tem a sua evangelização tem que se conscientizar disso, da importância, né? Da criança e os pais primeiro, né, se conscientizarem de que não vão para a palestra, vou deixar meu filho em casa assistindo TV. Leve o seu filho para a evangelização, porque ali ele vai ter os ensinamentos, já vai ter a base. Porque o que acontece, Renato, já está difícil tendo a base, imagina não tendo. Então, muitos pais deixam seus filhos em casa. E quando, você sabe que ser mãe, né, é uma tarefa, pai, né, quando a gente fala de ser mãe, a gente está estendendo ao pai também. A responsabilidade, né, que Deus nos confiou aquele filho. Então, nós temos muita responsabilidade, porque nós seremos cobrados pela nossa consciência diante de Deus sobre o que nós fizemos ou deixamos de fazer com os nossos filhos. Então, esse momento da evangelização é um momento em que leva a criança para casa. Antigamente, as crianças iam para divertir. Ficava uma tia, né, para as crianças brincarem até os seus pais assistirem as palestras. Né? Mas hoje não. Hoje a coisa é bem diferente e se viu a necessidade, né, da criança ser evangelizada, da importância da criança na evangelização, para que passe para a criança a base. Hoje os evangelizadores, eles são preparados para isso. E tem uma passagem muito importante no livro em que o Tonini,
ele vai à sala da evangelização e ele vê nos encarnados as evangelizadoras, né, fazendo o trabalho, né, levando a base para as crianças, e do outro lado, na outra dimensão, também no mundo espiritual, crianças, né, uhum. As evangelizadoras vindo para assistir. E ele explicou que aquelas ali, elas estavam vindo, aquelas evangelizadoras, que serão futuras evangelizadoras, e que foram mães que falharam aqui no plano terrestre, e elas estavam ali agora aprendendo para ser mãe e futuramente ser também evangelizadoras. Mas aquelas ali falharam com os seus filhos. Então, olha a importância da evangelização, porque ali já vai explicando o que é Deus, né? Explicando sobre os ensinamentos de Jesus, sobre as passagens, e ali vai colocando a base moral, evangélica, para aquelas crianças. E aí, o Tonini perguntou ao Marcos, e se depois aquela criança que teve aqueles ensinamentos evangélicos, se ela se enveredar por outro caminho? E aí ele explicou, né, que a semente, uma vez lançada, ela pode uma hora germinar. E se aquela criança um dia ela enveredar por um caminho, um caminho pedregoso, o que acontece? É ali o seu mentor, o seu anjo guardião, pode mexer lá no seu inconsciente, mostrando a ela aquilo que ela aprendeu na evangelização. E muitos até desistem de enveredar pelo caminho do mal. Mas se nós temos as nossas consciências tranquilas de que fizemos tudo pelos nossos filhos, se levamos para a evangelização, demos o ensinamento a ela moral, né? Não vamos falar só, porque às vezes as pessoas pensam, vou botar na escola, né? Meu filho tem faculdade, meu filho tem doutorado, tem isso. Mas vem cá, e a base moral eles estão tendo? Será que está? Será que não ficou capenga isso? Porque a doutrina espírita, ela é um tripé, é ciência, filosofia e religião. Não importa onde você esteja levando o seu filho, mas leve o seu filho para ter a base religiosa, porque isso é muito importante. Isso é verdade, porque a gente às vezes escuta pessoas, né, que estão em casa, né, aí vão com os espíritos, aí pergunta para o filho, vamos lá, vamos para você ir na evangelização, aprender um pouquinho, falar sobre Deus, sobre Jesus. Aí a criança esperneia, não quer. Tá bom, meu filho, não precisa não, fica em casa aí que a mamãe vai. Aí eu pergunto, a religião, apresentar a criança a Deus, a Jesus, isso é o quê? Não é um dever nosso? Um filho nessa, quando existe uma campanha de vacinação, para tomar injeção, que criança, né, tem pavor de injeção. Adulto tem, imagina criança. Aí você sabe que seu filho vai gritar, vai espernear, vai dizer que está doendo, mas mesmo assim você leva, porque você sabe que é bom para ele, porque vai salvar a vida dele, evitar dele ter uma doença. E na religião é a mesma coisa. A criança, ela não tem que dizer que, ah, não quero, não. A criança tem que ir, tem que pegar seu filho e levar lá na sua igreja, na casa espírita, onde for, para que ela seja apresentada a Jesus. Com certeza. Porque não tem como. A criança, ela tem que estar, ela tem que ter essa base religiosa, ela tem que entender e compreender, para que ela vá aprender a respeitar as pessoas, a respeitar o próximo, a respeitar o coleguinha na escola, a respeitar o mais velho, a respeitar o professor. Com certeza. Isso é a base, na evangelização, é que se a gente consegue isso. E se nós não levamos,
Aí meu filho vai escolher a sua religião quando ele crescer. Aí já pode ser tarde demais. É porque, né? O que acontece? Ele, né, é conforme você disse, você não leva ele para tomar a injeção. Se ele disser, eu não quero mais ir para a escola, você vai tirar o seu filho da escola, vai deixar ele ficar em casa? E aí, qual está sendo a sua responsabilidade com esse filho? Então, ele não tem querer, ele é criança, então ele não tem livre-arbítrio ainda, ele não tem liberdade de escolha. Ele nem sabe. Nem sabe o que é isso, ele não sabe discernir as coisas ainda. Então, quem tem que fazer isso é você, mãe. Então, nós como mães, nós é que temos que levar os nossos filhos. Não, você vai sim. Porque enquanto você não for maior de idade, você não for independente, você vai sim. Então, se nós fizermos tudo isso, e aí o nosso filho enveredar pelo caminho do mal, nós vamos estar com as nossas consciências tranquilas, porque nós fizemos tudo o que nós podíamos. Fizemos a nossa parte. Fizemos a nossa parte, porque existe o livre-arbítrio, existe a liberdade de escolha. Então, se ele optou por fazer as escolhas más, então ele também vai ser responsável por tudo que ele colher, de bom ou de ruim. Porque nós sabemos, né, que quando a plantação é livre, a colheita é obrigatória. A gente sabe da nossa responsabilidade, lá nos nossos planejamentos, né, antes de reencarnar, nós firmamos um compromisso sério com esses espíritos de recebê-los e dar-lhes educação, dar-lhes um bom caminho. E se a gente falhar, quando a gente voltar para o mundo espiritual, nós seremos cobrados, teremos que responder por ter sido pais negligentes. Com certeza. Pais que esqueceram em todos os sentidos, tá? Então, a importância de dar, sim, apresentar as nossas crianças a Jesus. É um caminho, é o único caminho. Nós aprendemos, né, que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E é só para a gente? Não é para os nossos filhos? Também, e muito para os nossos filhos. Então, nós temos que levar, sim, ele pode espernear, pode não querer, pode chorar, mas pega, quando chegar lá, que vai ter contato com outras criancinhas, e vai começar a estudar, vai ser apresentado a Jesus, e as evangelizadoras têm todo um trabalho bacana, de carinho, para abraçar aquela criança, e ela vai gostar, e ela vai querer, e ela vai pedir para a mãe ir. Mamãe, me leva lá, né? Como eu conheço vários casos. Mas se você não apresentar Jesus... É como você disse, se é bom para mim, por que não vai ser bom para os meus filhos? Por que eu tenho que estar lá e meus filhos não? Faltam 5 minutos. Eu queria só que você dissesse para a gente qual a importância do atendimento fraterno e o passe na Casa Espírita. E as reflexões e as considerações finais. Né? O atendimento fraterno na Casa Espírita, ela é muito importante, porque tudo na Casa Espírita é importante. Às vezes as pessoas chegam no Centro Espírita cheio de problemas, pedindo, né, ajuda, e querem falar das suas necessidades, dos seus problemas, das suas angústias. E a casa, ela tem uma equipe preparada, todas as casas espíritas, ela tem uma equipe preparada para o atendimento fraterno, para acolher aquela pessoa que chegou naquele momento com tantas dúvidas, com tantas dores. E aí ela é levada para uma sala para ali a gente conversar, bater um papo e saber das suas dificuldades, o que está afligindo. Então, esse atendimento, ele é de total importância, porque é o primeiro acolhimento que se é feito na casa. E dali, né, as pessoas tomarão os seus rumos. E muitas das vezes a gente vê, através do atendimento fraterno, elas deixam os seus nomes ali, é colocado nas reuniões mediúnicas, os seus problemas, e elas ali elas procurarão um atendimento. A gente vê aí no livro que o atendimento fraterno ali trazia tantos problemas, e há sempre uma sintonia de quem está fazendo atendimento fraterno também com o mentor,
o programador daquele trabalho do atendimento fraterno. Então, ele está ali em sintonia. Então, é muito importante esse momento, como o do passe também. Porque ali, quando você está no passe, você está recebendo uma transfusão de energias, né, que é doado da espiritualidade para o aplicador de passe e passando essas energias para quem está recebendo. Então, a necessidade de você estar ali em prece, com bons sentimentos, boas vibrações, para que você seja bem atendido e receba o que você necessita, o que você vai buscar ali. Então, isso é muito importante. E minhas considerações finais, eu quero agradecer a você, Renato, pela oportunidade, agradecer a todos que estão nos assistindo, porque é um trabalho muito importante que é feito aqui dessa divulgação. Agradeço pela oportunidade e quem quiser ler o livro, comprar o livro, está aqui na Seara do Bem. Esse livro vocês podem adquirir através da internet e tudo. Então, meu muito obrigado, que Jesus nos abençoe a todos. Eu que agradeço, nós é que agradecemos, as pessoas estamos assistindo aqui, a Fernanda também está assistindo, todo mundo agradecendo, que excelentes reflexões, realmente, foi muito bom, foi muito gostoso, que aprendemos muito hoje sobre uma reunião pública na Casa Espírita, da importância das reuniões, né? Quando tem um fim, um propósito legal, bacana, as coisas acontecem e, com certeza, a Espiritualidade está lá, Jesus está lá, nos ajudando, nos amparando. Todas as casas religiosas, quando existe um propósito realmente verdadeiro, com certeza nós estamos amparados, né? Com certeza. Nunca estamos desamparados. Com certeza. Eu lhe agradeço mais uma vez, muito obrigado. Vai se preparando aí para a gente mais um programinha até o final do ano. Hoje nós estamos fechando o meio do ano, mas ainda tem mais 6 meses aí pela frente. Vai ser um prazer. Para a gente também continuar. E eu vou ver aí como é que está a agenda, porque também eu já estou marcando com bastante antecedência. Tudo bem. Tá ok? Eu quero mandar um abraço para todo mundo, um abraço para os meus amigos lá do Jardim Esperança, que também assistem ao nosso programa. Que conversam comigo, dizem que assistem o nosso programa, que gostam do nosso programa. E eu só tenho a agradecer a todos, né, essa acolhida, esse carinho lá no Jardim Esperança. E semana que vem, nós vamos receber aqui minha querida amiga Cláudia Oliveira, lá do Fonte de Luz. E ela vai falar sobre vícios à luz da doutrina espírita. Vamos entender o que é, o que a espiritualidade fala, e como ocorre, né, a luz, né, do espírito, os vícios, né, os mais variados tipos de vícios. Então, que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, muita tranquilidade, que possamos refletir e pensar que o caminho só existe um, que é Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida. E aquilo é tentar fazer no dia a dia aquilo que ele nos ensinou, nos mostrou no seu evangelho. O evangelho dele está aí. É só, né? Só seguir. Estudar, aprender e, o mais importante, é praticar. Ok? Então, muita paz a todos e até semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco.